Estou aqui com Pedro França, diretor da CJC Engenharia, empresa responsável pelos projetos de túneis da Nova Tamoios. Pedro, você falou, fez uma apresentação muito interessante aqui nesse evento, no seminário de túneis rodoviários aqui em São José dos Campos, e você falou algumas coisas que chamaram a nossa atenção. Uma delas é que sobre o maior túnel rodoviário do Brasil hoje, que tem 5.555 metros, e que, na verdade, o projeto inicial era pensado como dois túneis e não um. Por que foi feito um túnel só maior? Exatamente, né? O túnel, que hoje é 3-4, tem esse nome porque era um túnel 3 e o túnel 4. Uhum. Túneis de aproximadamente 3 quilômetros, 2 quilômetros cada um, né? Só que esses túneis, entre eles, tinha um vale de muito difícil acesso, tá? Uhum. Então, assim, uma dificuldade muito grande para executar a obra, para chegar nesses emboques. E, além disso, para executar esses emboques, teria uma agressão ao meio ambiente considerável, tá? Então, com base nisso, pensamos e desenvolvemos, né, junto com todos, né, que estão participando do processo, uma alternativa do projeto foi abaixar o grade. Uhum. E com isso, nós passamos abaixo desse vale, eliminamos esses dois emboques. Uhum. E conectamos os dois túneis. Você falou, isso tem um pouco a ver com a segunda pergunta que eu queria te fazer, que é sobre o aspecto um pouco imprevisível de uma obra de túneis, né? Então, você falou isso, que também não estava no projeto inicial, e houve também a descoberta de uma rocha que ela se liquefazia com água, né? Sim. Então, você podia contar hoje um pouco disso também. Hoje a gente conta, fica até um caso interessante de se falar, mas no momento foi algo que preocupou, né? Porque nos túneis dos contornos, no túnel 301, o 302, eu me confundo, nós nos deparamos com uma rocha, que era uma rocha, né? Branda, mas uma rocha. Você pega ela, bate com o martelo, é rocha. Só que ela em contato com a água, ela tem dentro dela um mineral que expande. Então, ele expandia e desintegrava. Uhum. Mas, assim, em questão de minutos, né, rapidamente ela desintegrava. Uhum. Então, isso foi um desafio muito grande para o projeto, né? Precisamos desenvolver aí uma solução que permitisse o avanço nessa condição, né? Uhum. E desenvolvemos, né? E conseguimos superar esse desafio que hoje Eu classifico como um dos maiores desafios técnicos de túneis que passamos nos últimos anos, pelo menos experiência particular minha, estou uhum. dizendo aqui, né? Foi vivenciado aqui na obra da Tamoios. Você falou até que não havia um livro, um trabalho, um estudo sobre tipo isso. Esse tipo de coisa, né? É interessante, isso tem muito em engenharia de túneis, né? Porque os problemas são, assim, são muito diferentes, né? São muito, assim, é uma diversidade e complexidade de problemas que eu até comentei, né? Você não vai encontrar num livro isso, né? Como escavar um túnel num metagabro expansivo. Não tem isso, né? Então, engenharia de túneis, quando a gente se depara com um problema desse tipo, né? A gente é obrigado a recorrer para os conceitos básicos que tem da engenharia de túneis. E dessa base, você parte para a solução do problema, entende? Então, é algo que tem engenharia de túneis e que é um bom exemplo nesse caso. E que fascina, né? Quem gosta de trabalhar com túneis é exatamente esse tipo de situação que é o legal, né? Outra coisa que você falou que nos pareceu bem interessante é que a obra de túneis precisa ser feita de forma rápida. Você até explicou de uma maneira muito clara isso. Túnel tem isso, né? Assim, um dos segredos do túnel, né? Aí já falando já do avanço do túnel, né? Quando você vai lá e faz um avanço do túnel, né? Tem que ser rápido. Você tem que fazer um avanço que agride pouco o maciço e que é rápido de você instalar o suporte, projetar e terminar esse avanço. Por que que isso é importante? Porque conforme se avança e o tempo vai passando, o maciço ele vai relaxando e você vai degradando o maciço, sabe?
Então, o projeto, né, a gente sempre tem que pensar nisso, né? Menos é mais, né? Você não pode assim, pô, fazer um túnel, vou caprichar no túnel aqui, fazer um reforço. Não, isso é ruim, entende? Tem que ser rápido, tem que ser leve, tem que pensar nas pessoas que estão trabalhando no túnel, tem que ser um suporte que é fácil de manejar, é rápido. Quanto mais simples, melhor, porque é mais rápido e você degrada menos o maciço, sabe? O que, então, que você está achando desse seminário, que é bem focado numa obra só? Como é que você está vendo o seminário? Eu acho esse um modelo muito legal, é o segundo do CBT, que a gente faz, que o CBT faz dessa forma, né? E o interessante é que você pega uma obra e vai do início até o fim, né? Eu, como projetista, eu entro numa parte ali. Mas tem muita coisa legal que acontece antes, né? Os estudos de licença ambiental, estudo de alternativas de traçado. Isso é muito interessante. Pois o projeto participa disso, evidentemente, mas um pouco menos. Aí entra o projeto propriamente dito. Eu vou pular o projeto e vou para outra parte que eu achei muito legal. Acho que foi o ponto mais marcante desse simpósio, ao meu ver, foi uma presença muito forte das pessoas que trabalharam com sistemas e principalmente com a operação da rodovia. Nesse aspecto, eu estou adorando, né? Uhum. Porque, pô, né? É interessante, né? Essa outra parte e tem a ver com túnel, né? Túnel não é só geotecnia, geologia, escavação. Túnel é um universo muito mais amplo, né? E eu acho que esse simpósio, ele capta muito isso. Muito obrigado, Pedro França.